E aí, pessoal, vocês estão bem? Estão e vão ficar melhor ainda depois que eu ler esse parágrafo do livro do Sêneca, que eu me inspirei. Na verdade, eu lembrei do parágrafo quando aquela seguidora escreveu aquele texto para mim. Então, olha só. Demétrio, cognominado Poliorceta, havia tomado Mégara. O filósofo Estibão, interrogado por ele se havia sofrido alguma perda, respondeu: nenhuma. Tudo que é meu, tenho comigo. Mas seu patrimônio havia se convertido em despojo de guerra. Suas filhas, o inimigo havia arrebatado. Sua pátria havia caído em domínio alheio. E um rei, circundado pelas armas do exército vitorioso, interrogava-o de um assento elevado. Ele, no entanto, arrancou-lhe a vitória e atestou que estava não só invicto, como indene, mas exteriores e resultantes do desejo da fortuna. Por isso, não os apreciava como bens próprios. Realmente, é instável e incerta a posse de tudo quanto nos vem de fora. Pois tinha consigo os verdadeiros bens, sobre os quais não se pode lançar as mãos. E aqueles, dissipados e saqueados, que estavam sendo levados, não os julgavam seus. O estoicismo é uma corrente filosófica e o Sêneca faz parte dela. Depois eu vou até colocar o nome do livro aqui, porque certamente muitas pessoas vão me perguntar. Que sensacional essa frase para vocês refletirem no domingo. O que é realmente nosso, não é mesmo? E o que a gente dá valor realmente, o que a gente preserva realmente. Então, reflitam. Só que faz parte do estoicismo, tá, gente? Pessoal, vocês perceberam que eu tô tremendo mais que uma torradeira véia? Isso significa que a cafeína já afetou o meu sistema nervoso central, meu córtex cerebral e meu sistema nervoso límbico, e já está fazendo com que o meu sistema motor fino seja despreservado. Isso só para explicar o porquê que eu tô tremendo um pouquinho aqui no vídeo, pode perceber, é por causa do café. Aí você vem pensar: caralho, esse cara é doidão, o que eu tô fazendo seguindo esse cara? Cara, eu sou médico, trabalho muito com obesidade, muito com medicina preventiva, pelo menos o que eu acho que é medicina preventiva. Só que uma coisa eu aprendi, gente: não existe possibilidade, na verdade, de você curar uma tireoide, de você curar um estômago, de você curar um cérebro, de você curar uma unha encravada, porque essas coisas estão totalmente conectadas, desde o seu fio de cabelo até os seus sentimentos. Realmente, ter saúde, você tem que começar a pensar em medicina e procurar pessoas que pensam também dessa forma, de uma forma um pouco mais integrada, vamos dizer assim. Tem noção disso? Então, não tem sentido nenhum você tentar curar uma sobrancelha. Então, se você quer